funcionários do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência de Manaus, participaram esta manhã de uma simulação de atendimento de um grave acidente envolvendo diversas vítimas. 20 pessoas ficaram feridas depois da explosão de um botijão de gás nessa lanchonete. Por favor, eu estou aqui no Parque dos Bilhares, aconteceu uma explosão numa lanchonete, tem muita gente ferida, moço. Por favor, estou precisando de muitas ambulâncias aqui. Em menos de 10 minutos, equipes dos bombeiros civis chegaram, isolaram a área e tiraram as vítimas do local do acidente para atendimento médico. O cenário é um cenário de explosão com múltiplas vítimas. Há necessidade de proceder ao isolamento, fazer uma avaliação com uma guarnição equipada, né, a qual vai garantir a segurança do local e remover as vítimas que estão em local mais crítico. Os demais procedem com o isolamento, fazem a segurança do local. Toda a ação foi realizada no Parque dos Bilhares como parte do treinamento dos socorristas do SAMU e contou com o apoio do SOS Vida, brigadistas de empresas privadas, guarda metropolitana e estudantes do curso de medicina da UFAM. O exercício treinou ainda o tempo-resposta das equipes que saíram das bases para o local do acidente. As ambulâncias chegaram em 10 minutos e todas as vítimas foram atendidas de acordo com a urgência. Para facilitar o trabalho, eles identificam os casos na triagem. Cor vermelha é prioridade máxima, cor amarela intermediária, cor verde baixa prioridade, cor cinza é prioridade nula, ou seja, é o último que vai ser atendido e transportado. No caso dos pacientes que precisam ser removidos a unidades de saúde, o atendimento continua na ambulância. Esse é o segundo treinamento realizado esse ano. De acordo com o Núcleo de Educação do SAMU, os mais de 800 profissionais devem participar dessa simulação que vai treiná-los para atendimentos em grandes acidentes, já visando o evento Copa do Mundo. É importante que a gente entenda que nessas situações nós precisamos trabalhar em equipe. Né? Nós temos que saber obedecer comandos, independente de onde eles venham. Nesses casos, é independente de patentes, de funções, de cargos, quem tem mais habilidade assume a função de liderança e os outros obedecem. Com isso, a gente consegue salvar o maior número de vítimas possível. Hoje, o SAMU conta com 836 funcionários em 8 bases espalhadas pela cidade, que utilizam ambulância e motolância. De acordo com a coordenadora do SAMU, o tempo do atendimento até a remoção das vítimas à unidade de saúde é feito em Manaus em um prazo de 30 minutos a 1 hora, dentro do tempo-resposta previsto. Possuímos 8 bases, já com a inauguração de uma base prevista agora para o mês de outubro, né, que é a base Cidade de Deus, e o SAMU procura cada vez mais estar qualificado.